Rapaziada, vamos lá. Hoje a gente vai estar falando para vocês se realmente vale a pena você comprar um carro preto, né? Hoje eu vou mostrar alguns detalhes do carro preto que só quem tem carro preto sabe o que eu tô falando. E é isso, rapaziada. Vamos mostrar aqui algumas coisas. Carro preto, cara, você tem que ter muito cuidado com esse tipo de carro. Ele é uma cor que mostra muitos detalhes. Qualquer manchinha que tenha no carro ele mostra. Diferente dos carros cinzas, os metálicos, né? O branco também, que não aparece nada de sujeira. Então o carro preto ele mostra muito, né, rapaziada? Como vocês podem ver, qualquer tipo de risquinho, qualquer partícula de terra ele mostra. Diferente dos carros mais claros, né? Os carros mais claros, carros branco, muito difícil você ver um risco, uma sujeira. Já o preto mostra demais. Eu tava jogando uma água aqui no carro, mas eu vou mostrar pra vocês também como que aparece bastante sujeira no carro. Olha isso aqui, rapaziada. Aqui é partículas de terra, né, mano? Como vocês podem ver, mancha demais. O carro preto ele mostra muito, olha isso. E são partículas que, se tivesse num carro branco, num carro mais claro, não ia mostrar tanto. Só para vocês terem uma ideia, qualquer risquinho que tenha no carro preto, você já consegue identificar, você já consegue ver. Qualquer erro de polimento, de tudo que você fizer nesse carro preto, ele já mostra muito. Hoje a gente vai estar falando sobre alguns cuidados que vocês devem ter sobre o carro preto. Esse daqui é meu Polo 2008, um carro top, muita modificação fiz. E tá na cor preta, né, rapaziada? É uma cor aí que é muito complicado para cuidar, mas vale muito a pena, eu vou explicar para vocês. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Vamos começar o vídeo pesado. Hoje eu tô com um assunto aqui, vou falar para vocês sobre alguns cuidados que vocês devem ter aí em um carro preto, né? O carro preto, vocês sabem que é um carro lindo para se ter, né? Mas exige alguns cuidados que você tem que fazer para não deixar, né, aparecer muito risco e tudo mais. Então, você que tá pensando em comprar um carro preto, mano, inclusive um Polo preto, fica nesse vídeo que tem muita informação. Vamos lá, começando mais um vídeo, né? Hoje a gente vai estar falando aqui sobre o carro preto, né? O carro preto, como vocês sabem, é um carro muito difícil para você estar cuidando dele, né? Mas também não é um bicho de sete cabeças, como muitos pensam aí, rapaziada. É um carro lindo demais para se ter, sabe? É mais os cuidados que você deve ter com ele, porque vocês sabem que cores mais escuras, elas mostram muitos defeitos, né? Qualquer risquinho, qualquer partícula de terra que esteja no carro, já mostra muito. Então, nossa, passou em cima do buraco ali o carro. Olha o tamanho do buraco. Você é louco. Então, os carros pretos exigem um pouco mais de cuidado, né? Alguns produtos específicos que você tem que ter em casa, né? Não deixar faltar, porque isso pode aí danificar a pintura do carro, cara. Pode deixar muito feio o seu carro, e vocês sabem que quando seu carro fica ali tomando chuva, sol, sereno, vocês sabem que chega um certo ponto que o próprio verniz ali dá uma queimada, sabe? Fica uma partícula branca, branqueada em cima, por cima da pintura do carro. E deixa o carro muito apagado. O meu tava desse jeito, né? Tava tudo apagado, tava tudo meio fosco. Eu pensei que era a pintura que tava danificada, que tava, sei lá, deu ruim na pintura. Mas não, o próprio sereno e o sol criou uma partícula branca, branqueada em cima da pintura. E tava aparecendo que o meu carro tava queimado. Isso daí já acontece com todos os carros, né? Mais carros mais claros, que nem o branco, já não acontece muito, porque são cores mais claras, né, mano? Ela acaba não queimando muito. Agora, os carros mais escuros são os carros mais afetados aí pelo sol, pelo sereno, né? E acaba danificando muito. Então vale muito a pena vocês terem uma massa aí de polir em casa, né? Se você tiver uma máquina de polir em casa também, é o essencial para você ter um carro preto, né? Porque de vez em quando ali você vai ter que dar uma polida nele para ele ficar bonitão. E vocês sabem que carro polidinho, carro preto polido, passado pretinho no pneu, fica top demais. O carro fica lindo, lindo, chama atenção onde passa. Mas o cuidado é dobrado, né, mano? O cuidado que você tem que ter com essa cor já é um pouco mais dobrado. Porque, cara, é complicado. Complicado. Eu raramente, é o que o povo fala, assim, que você tem que tomar muito cuidado pra ficar passando massa. Sabe essas massas de polir no carro? Que não pode ficar passando muito, porque ela acaba tirando um pouco do excesso de tinta, do verniz do carro.
Então não é bom você ficar usando sempre, mas após passar uma cera ali, tenta passar algum produto ali que ela vai cuidar ali do enceramento que você fez no carro. Algum revitalizador pra passar por cima, né? Mas muitos não deixa de comprar o carro preto porque é difícil cuidar. Tudo bem, cara, é difícil cuidar, mas é um carro bonito, mano, é um carro lindo. Mas, sei lá, cara, por ser uma cor preta, devia, sei lá, mano, meio complicado. Todo risquinho, cara, você consegue identificar muito. Qualquer risquinho que esteja no carro, mano, você consegue identificar. Então, às vezes, acaba desanimando. Mas, eu escolhi o carro preto, não, eu falo pra vocês assim que eu não me arrependo de ter escolhido o carro preto. Porque é um carro dos meus sonhos, né, mano? Sempre sonhei em ter um carro preto, 4 portas. Um finezão, sabe? E aí foi difícil chegar, difícil. Demorou bastante, mas chegamos. Ele era um carro top de se ter, mano, de verdade mesmo. Agora muitos vão falar assim: ô louco, Gá, mas eu ia comprar um carro preto, mano. Tava de olho no carro preto, nem vou comprar mais, porque você falou que é meio complicado pra cuidar. É sim, mano, todo carro exige um cuidado pra cuidar, tá ligado? Mas os carros pretos exigem um pouco mais da sua atenção. É mais isso, em questão é isso que você tem que levar em consideração. Mas se você for ver assim na rua, assim, você vê muito carro preto, cara. Muito. Cores claras assim passa demais, mas preto tem bastante também, hein? Falar pra vocês. É muito. E esses pretos que estão saindo agora, esses carros pretos que estão saindo hoje em dia, com essas cores novas, já é mais difícil, cara, queimar a pintura, porque a pintura é outra, cara. As fórmulas da tinta são outras hoje em dia. Então tá bem mais top hoje em dia, mas as pinturas pretas de antes, que não tinha muita tecnologia envolvida, já era um pouco mais difícil ainda de cuidar. Hoje em dia tá mais tranquilo. Agora que eu falo assim, quem tem condições de comprar um carro novo, fazer uma pintura dessas novas, né? Mas não que uma pintura antiga também não vai ficar bonito aí. Fica top, cara. Um carro pintadinho preto, um carro polido preto, mano, chama atenção demais, né? O negócio vira um espelho. Eu gosto demais, não me arrependo. Mas tem uns cuidados, né, mano? Você tem que ter. Não adianta. Qualquer terra, qualquer sujeira vai aparecer mesmo. Tem que levar em consideração a isso e se jogar. Cores mais escuras, né, velho? Cores mais escuras são assim mesmo. Não tem pra onde correr. Mas é mais isso, rapaziada. Se você tiver um plano aí de comprar um carro preto, não fica com medo, não. Pode comprar sem medo lá. Compre alguns produtinhos que você deve ter em casa, massa de polir, alguma coisa depois pra passar em cima ali pra não queimar o polimento que vai fazer aí na massa. E já era, mano, já era. Carro filé. Agora qualquer risquinho mostra, mano. Isso aí não vai ter jeito. Mas alguns riscos saem no polimento, hein? Falo pra vocês. Alguns risquinhos saem ali na parte, a hora que vai for polir. E às vezes não é risco profundo, mas mesmo não sendo risco profundo, às vezes mostra um pouquinho, tá ligado? Mas sai. Mas eu não me arrependo não, mano. Da hora demais. Então é isso, rapaziada. Se vocês tiverem dúvida aí sobre quais produtos eu queria que eu mostre pra vocês, quais produtos eu uso, eu faço um vídeo específico mostrando cada produto que eu uso aí. Não tem problema nenhum. É isso, mano. Vamos trampar? É daquele jeito, né, velho? Quem não sabe, eu trampo em mercado, tá correria demais. Para. Bom dia, Deus abençoe ainda mais. Então é isso, rapaziada. Obrigado por tudo aí de coração mesmo. Tamo junto, é nóis. E fui mesmo.